Vamos mudar de assunto agora no JC, porque a Avenida Rui Carneiro passa por uma readequação para melhorar a fluidez no trânsito. Ao vivo, o repórter João Tiago vai trazer mais detalhes para a gente dessas intervenções. Não é isso, João? Boa noite para você. Muito boa noite, Simon. Boa noite a todos que nos acompanham. O trânsito aqui na Rui Carneiro, só para adiantar para todo mundo, está fluindo normalmente nesse momento, porque afinal de contas é um horário que já está mais tarde, a avenida já está um pouco mais livre, né? Mas mais cedo estava meio complicado, especialmente por conta dessas obras da requalificação da avenida. São obras que já estão acontecendo há algumas semanas, a gente já tem visto esse canteiro central da Avenida Rui Carneiro cercado em alguns pontos, alguns trechos, e agora chegou-se em uma nova fase dessa obra. Agora a gente fala da requalificação com relação às árvores que estão no canteiro central da Avenida Rui Carneiro nesse momento, né? Destas árvores que estão no canteiro central, de acordo com o laudo técnico da Secretaria de Meio Ambiente da Prefeitura, 18 delas precisam ser retiradas, porque elas apresentam uma série de problemas. São árvores que estão passando por um processo de apodrecimento, são árvores que estão apodrecendo, que estão sendo impedidas de crescer e de se espalhar por conta do asfalto. A malha viária impede o crescimento dessas árvores e atrapalha o desenvolvimento delas, além de algumas estarem com cupins nas raízes, o que oferece um risco grande aí de essas árvores acabarem tombando e podem cair em cima de alguém, podem cair em cima de um veículo, podem cair até, algumas delas são maiores, podem cair em cima de fios elétricos e imóveis que estão aí à margem da Avenida Rui Carneiro, né? E também algumas delas apresentam problemas com fungos. Fungos estes que podem acabar se espalhando e contaminando outras árvores. Essa parte da requalificação com a retirada das árvores começou a ser realizada, mas as pessoas já pensam, vai tirar as árvores da Avenida Rui Carneiro. Sim, mas haverá a retirada dessas 18 árvores e a prefeitura já prevê na requalificação da avenida a colocação de 140 novas árvores, serão mudas que serão colocadas tanto nas calçadas quanto no canteiro central. E é importante frisar que essa requalificação, de acordo com a prefeitura, é para melhora no fluxo de veículos aqui na Avenida Rui Carneiro, uma das principais avenidas aqui da região da Praia, na cidade de João Pessoa. Sobre as árvores, ainda é importante a gente frisar que elas não são apenas um adorno estético na avenida. Elas também têm um papel importantíssimo para oferecer conforto térmico para a população. Simon, de acordo com estudos internacionais, a presença de árvores em um ambiente urbano pode reduzir a temperatura desse ambiente em até 8 a 10 graus. Ou seja, com o calor abrasivo que nós estamos enfrentando em João Pessoa, a presença de árvores nas avenidas é fundamental para que esta temperatura pelo menos pareça um pouco menor, para que a gente consiga enfrentar esse dia a dia um pouquinho melhor. Aqui na Avenida Rui Carneiro, 18 estão sendo retiradas, no entanto, 140 mudas serão colocadas aqui. Essas mudas devem crescer aí nos próximos 6 a 10 anos para gerar as sombras e esse conforto térmico que está sendo prometido pela presença dessas futuras árvores. Volto com você, Simon. Tá certo, João. Muito obrigado por trazer aí os detalhes dessa obra, né? Quando se trata de árvores, algumas pessoas terminam ficando, reclamam, né? Porque realmente a cidade precisa, inclusive, ser mais arborizada, mas aí tem essa justificativa de que algumas estavam doentes, que está ao risco, né, de cair, algo que a gente presencia, né, quando tem algum temporal, né? Ou seja, pode acontecer acidente. Eu lembro mesmo um que teve aqui na João Machado, que inclusive eu estive lá presente, que do nada a árvore caiu. Então realmente tem que se fazer essa vistoria nas árvores da cidade, né? E aí junta também com essa obra, né, de melhoria do fluxo. Mas a gente vai continuar acompanhando, né? E a boa notícia é que vão ser mais 140 mudas espalhadas aí por esse corredor, que é muito importante aqui na nossa capital.